tudo quanto eu sinto que deixa as pessoas felizes, deixa-me feliz. O espaço de atendimento, de acolhimento, do entrar na vida, digamos assim, daqueles que procuram encontrar paz e serenidade e respostas algumas para a sua vida, o saber que não estou a servir-me de uma situação para subir, mas que estou ao serviço dos outros, isso dá-me um prazer especial.